minha tia. O quê? Olha! Alerta, vamos todos, vamos. Meu Deus, tia! Meu Deus! Tia! Rápido, rápido! Não pode ser! Não pode ser! Vamos lá pra cima! Alba! Por favor, desça e se entregue. Será o melhor para todos. Eu não vou me entregar. Meu Deus, por que a Alba está lá? Tia, todos nós te perdoamos, eu juro. O que você precisa é de ajuda. Não faça nenhuma besteira, por favor, desce. Vocês querem me ver destruída, mas não vou dar esse custo. Alba! Nunca é tarde para mudar. Sempre há uma solução para os problemas, Alba. Por favor, raciocine. E é você quem me pede. Você, que depois de tanto que eu te ajudei e te protegi, me deu as costas. Não, Carla. Você é a menos indicada para me pedir que mude. Se for necessário, te peço perdão de joelhos. Mas desce, por favor, desce, Alba, eu te imploro. Não, não faça isso. Tia, por favor, não espera. Alba, não, por favor. Por favor, tia, tia. Alba, não faz isso. Por favor. Ângelo, me perdoa por não saber compreender seu carinho. Por não entender que só procurava o amor de mãe. Não! Tia, não! Não, não, tia! Ajudem, pelo amor de Deus! Tia! Maria, é a Maria. Alba, eu não vim para perdoar você. Eu vim para falar contigo para que nós duas possamos nos perdoar. O que está acontecendo? Maria. Não se aproxime, maldita. Você tem culpa de tudo. Você me tirou o amor do Estevão. Me tirou tudo, Maria. Tudo. Não, Alba. Eu vim para recuperar o que me pertence. Você não tem nada. Você perdeu tudo ao matar a Patrícia. Eu não a matei e você sabe. Isso é o que você diz. Tem medo que se saiba a verdade e que seja rejeitada por seus filhos. Não, não, Alba. O medo eu perdi dentro das paredes da minha cela, entenda isso. Por que você voltou, Maria? Nós todos éramos tão felizes sem você. Por favor, alguém ajude, não, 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 por favor. Tenha muito cuidado. Cuidado, Maria. Ajude. Não se engane, Alba. Para ser feliz, tem que aprender a amar. Alba, por favor, desce daí. Por acaso você sabe o que é o amor? Você sabe o que é esconder durante muitos anos, durante toda a vida, um amor secreto? Um amor que te mantém viva e que ao mesmo tempo te mata. Te mata porque não pode gritar isso, porque não pode beijar, abraçar o homem que ama. E apesar de tudo, é capaz de ficar ao seu lado. Isso é amar, Maria. Com paixão, com intensidade. Como só uma mulher como eu pode fazer. Alba, um sentimento que destrói não é amor. Por favor, Alba. Alba. Não se aproxime. Eu já disse que não queria que chegasse perto de mim. Você ainda pode se salvar, por favor. Calma, calma. Calma. Calma, por favor.
Você não quer minha salvação? Não seja hipócrita. Alba, por favor, não faça isso. Desce daí. Você me tirou o lugar que me pertencia nesta casa, nesta família e na vida do Estevão. Já não tenho nada, Maria, nada. Você me tirou tudo. Me deixou com os braços vazios. Com a alma seca. Não tenho mais nada por que viver. Não! Alba, por favor, não faça isso. Eu suplico, não faz isso. Ah, não! Tia, não faz isso. Não, tia. Não! Não! Não, por Deus! Não, tia! Não, por Deus! Te amo, Estevão! Te amo! Tia, não! Do pai, do filho. Não quero sua bênção. Alba, não devia ter feito isso. Aproveite o momento para pedir a Deus que perdoe todos os seus pecados e se arrependa para que te possa receber em sua glória, filha. Nunca. Eu te imploro, tem que se arrepender para se salvar. Se para me salvar tenho que renunciar a minhas duas paixões, meu amor por Estevão e meu ódio por Maria, prefiro me condenar. Não fale assim. Tem que ter temor a Deus. Deus? Jamais tive medo de Deus. Não vou começar agora. Não tenho por que me arrepender. Meu único pecado foi amar Estevão. Eu peço a Deus que perdoe suas palavras. Perdoe, Senhor. Calma. Ela está muito mal. Muito mal. Ajudem, por favor. Eu te desculpo, meu. Ela está muito mal. Ajudem. Com licença, por favor. Quem iria imaginar que fosse terminar assim? Você, uma mulher altiva, perversa, orgulhosa, malvada e muitas vezes inteligente. Só que sempre teve alguém superior a você. Quer saber um segredo? Fui eu que matou a Patrícia. E quer saber mais? Eu vou te vingar. Vou matar a Maria e também o Estevão. Não se preocupe. Pode ir em paz. Já te disse. Eu te vingarei. Maria sempre foi uma estúpida. Alba! O que foi? Alba! Tia! Alba! Tia! Alba! Tia! Está morta! Não, não é tia! Não! Não é verdade! Não é verdade! É minha culpa! Ai, não, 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 não